Fala aí galera, beleza? Vou passar a dica rápida aqui para resolver o problema dos botões giratórios no 737 da PMDG. O que que você vai fazer? Então vou simular aqui mais ou menos o que que aconteceria. Se você utiliza apenas o controle, você já deve ter se deparado com este bug. Tá? Às vezes você vai clicar, talvez aqui também, ou até mesmo aqui. Enfim, qualquer algum botão que você aperte duas vezes, ele começa a dar esse problema. Então como é que você vai fazer? Este camarada aqui, que você usa como parasol, né? Você vai colocar ele aqui em cima. Uma vez que ele estiver aqui em cima, você pode clicar aqui no meio dele. O cursor vai sumir. Você aperta de novo. Ó, parou o bug aqui. Então isso é muito útil. Por exemplo, você vai apertar aqui no STD, né? Às vezes está lá. Você precisa falar, pô, preciso colocar o altímetro em STD. Então como é que eu vou fazer isso? Uma forma é você apertar rápido e vir e bugar para outro botão giratório que não interfira no seu voo. Eu vou dar uma dica: não é legal você mexer em nenhum que esteja aqui no painel do piloto automático. Você pode utilizar o que está aqui embaixo, nesse instrumento aqui, e você pode clicar aqui no mais, tá? Ele vai ficar aumentando ou diminuindo infinitamente o brilho do instrumento. Isso aqui não vai alterar em nada, então você pode deixar ele no mais. E não vai mudar nada, ele vai ficar aumentando o brilho aqui, mas o importante, o seu voo vai estar ok. Então, vamos supor, tá lá 29.92, eu quero o STD. Então, eu venho aqui, clico, aí eu posso tentar ir rápido aqui. Beleza, consegui o STD, buguei outro botão, ou então eu poderia fazer aqui e tentar acertar nesse botão aqui. Então, lá, foi o STD. Para eu desbugar qualquer tipo de efeito, clico aqui e tá sanado problema, beleza? Ou então, se você quiser, pode só deixar aqui infinitamente aumentando o brilho, também não vai mudar em nada. Mas é isso. O ideal é para você usar um mouse, tá? Mas caso não tenha um mouse, fica aí a solução para você. Show? Então, mostrando de novo aí com outros botões. Olha lá, HDG. Aperto aqui. Foi, parou. Beleza? Tamo junto, forte abraço, valeu, é nóis.